Qual é a coisa mais importante que podemos fazer nos próximos 10 dias para melhorar a fala? E, para isso, Malcolm Gladwell escreveu um livro há 3 anos, Outliers. Os que se destacam. O que é preciso para atingir o nível mundial? O que é preciso para ser realmente excelente? Como músico, como esportista, como palestrante? E ele analisou vários casos diferentes. É talento? Os irlandeses simplesmente têm esse talento inato de serem grandes oradores públicos. E os chilenos nunca chegarão lá? A resposta é não. Então, o que leva à excelência em programação? E a resposta é 10 mil horas de prática. Não importa de onde você comece, não importa o quão talentosa uma criança era na escola. É a criança que pratica 8 horas por dia que agora está tocando, como solista com as melhores orquestras do mundo. Leo Messi não nasceu com o joelho direito melhor e o pé esquerdo melhor do que qualquer outra pessoa no mundo. É o que ele escolheu fazer todos os dias depois da escola, todos os fins de semana. Isso significa ele estar onde está hoje. Então, o compromisso mais importante que você pode assumir consigo mesmo, você pode ouvir tudo isso, e se você não fizer isso, é um desperdício. Então, enquanto você está considerando aqueles 6 mil euros que você pagou mentalmente, como eu obtenho um retorno sobre o investimento? Todo laptop vem como uma webcam. Eu quero que cada um de vocês decida que você vai gastar 3 minutos, todos os dias, pelos próximos 10 dias. Você pode chamá-los de dias úteis, então você não precisa fazer isso no fim de semana, mas 3 minutos todos os dias. Comece um pequeno programa que grave. Explique o produto, explique seu currículo, explique sua visão, explique o que é uma boa vida. Um discurso que eu peço para meus alunos na redação fazerem no final. É um valor que você compartilharia com uma criança como a base de uma boa vida. Então, dia 10, esse é seu desafio. 3 minutos. Sua resposta para qual valor você compartilharia com uma criança como a base para uma boa vida? Então, nada que eu possa fazer aqui vai te transformar em um grande orador. Nenhuma quantidade de vídeos de Bill Clinton no YouTube vai transformá-lo em Bill Clinton. Nenhuma quantidade de leitura vai transformá-lo em um escritor. É somente falando que você se transforma em um palestrante. Mas há pessoas que têm 55 anos. Eles já passaram por mais de 10 mil horas de reuniões. E são péssimos em reuniões. O jovem de 23 anos que começou ontem é melhor em fazer reuniões funcionarem efetivamente. Então não são apenas cerca de 10 mil horas. É sobre decidir que é importante. Decidir que você pode melhorar. E o vídeo? Permite o feedback, que você pode assistir e ver. Aqui havia uma aula de cerâmica nos Estados Unidos. Cerâmica. Fazer vasos. E a professora pegou metade da turma. E ela disse, no final deste semestre, sua nota será dada pelo peso dos vasos que você cria. Então, aqui está uma balança. No final da aula, a produção total de vasos que pesar mais receberá a nota mais alta. Para a outra metade da turma, vocês serão avaliados pela sua peça de cerâmica mais bem acabada. O grupo que foi informado sobre o peso absoluto, qual era a maneira deles de continuar? Todos os dias eles produziam 5, 6, 7 vasos. Eles tentaram experimentos aleatórios. Eles tentaram coisas estranhas. Eles tentavam ideias diferentes, mas suas mãos estavam na argila desde o primeiro momento. O grupo que foi informado que seria avaliado pelo potencial mais acabado, eles liam, pensavam, falavam sobre conceitos. Falavam sobre ideias filosóficas. Eles liam mais. Eles iam a galerias para olhar os vasos de outras pessoas. E a primeira vez que tocaram na argila foi cerca de 3 dias antes do fim da aula. Todos os melhores vasos foram feitos pelo grupo que se concentrou no peso. Então,
Sua maneira de estar no grupo de cerâmica que foi medido pelo peso é ligar a webcam todos os dias. Se você fizer isso por 10 dias, você vai melhorar muito. Se você continuar, 3 minutos não levarão muito rapidamente a 10 mil horas. 10 mil horas, 8 horas por dia são 5 anos. 4 horas por dia são 10 anos. 2 horas por dia são 20 anos. Todos nós ainda estaremos vivos daqui a 20 anos. Até mesmo daqui a 30 anos. Imagine se você estabelecesse uma meta de realmente praticar, tentar, testar. E eles dizem que os maiores músicos, quando você os ouve praticar, é horrível. Quando toco piano, toco as peças que eu sei. Os maiores músicos, quando estão praticando, estão tentando coisas que ainda não sabem, estão tentando experimentos, estão tentando coisas aleatórias. Então, com a webcam, não faça apenas seu discurso perfeito. Tente coisas aleatórias. Ninguém mais precisa ver. Mas tome cuidado para que ninguém veja seu PC enquanto tiver todos aqueles meio bobos. Então a primeira resposta é: isso é perda de tempo. Se você não decidir dedicar 3 minutos nos próximos 10 dias para colocar em prática e experimentar algumas das ideias,